Sem dúvida, só para completar, Almir, o regular tem que ser desprezado pelos institutos de pesquisa. O ótimo e bom é aprovação, o péssimo e o ruim é reprovação. Agora, se tu joga todo regular para aprovação, isso escamoteia, de alguma maneira, a avaliação e a apreciação. Mas só para encerrar minha participação, depois o Rambo e o Dom também entram, além de você, Almir. Eu só faria uma última pergunta já no contexto estadual. O MDB tem parte que deseja vincular-se um pouco mais ao PT, já tem aquele MDB que se alinha mais ao PL, ao bolsonarismo, ao conservadorismo. Então, nós temos aí, por exemplo, um exemplo de Jaraguá do Sul, que Odine, que é o presidente provisório, de namoro com o PT e com Lula, Antídio Lunelli, deputado estadual, bem aliado com Jorginho Melo. Estamos falando de dois de Jaraguá. A terceira grande liderança do norte do estado é justamente Fernando Crivella. Ele vai em que direção? Então, Prisco, ótima pergunta. O MDB é um partido muito grande. Um partido muito, muito grande, ele se assemelha com uma família muito grande. E muitas vezes a família grande, a cunhada não fala com a outra cunhada, o primo já não fala com o primo distante e assim por diante. Esse é o MDB. Ele é muito grande em Santa Catarina e tem muitas alas. Mas a maior parte das alas MDBistas aqui no estado, que a gente acompanha rodando o estado de Santa Catarina, é uma ala de centro-direita. Né? A ala centro-direita, ela é a mais forte em Santa Catarina. Eu vejo poucos MDBistas centro-esquerdo, MDBista de esquerda. Historicamente pode existir, ó, vamos falar o PL hoje. O PL é um partido de direita, mas que alguns anos atrás foi vice do PT, foi base da Dilma durante o mandato da Dilma. Então, realmente, olha como as coisas mudam. O Verdade. MDB, por ser um partido muito grande, ele tem algumas alas, mas a maior parte é um partido de centro-direita, atrapalha muito em algumas situações, sim, essa aproximação via de governo federal. Principalmente, nós estamos em Santa Catarina. Nós estamos no estado que a maior rejeição do PT foi aqui. Então, quando o MDB se aproxima em nível federal, realmente nos deixa incomodados. Mas hoje eu tenho uma visão, uma linha centro-direita, tá, Prisco? A minha linha é mais do equilíbrio. Quando falo equilíbrio, não é centrão, não é em cima do muro. Eu tenho minhas posições, e as minhas posições são colocadas em rede social, colocadas na tribuna. Eu sempre externei isso. Mas é mais uma posição de centro-direita, valorização da família, liberdade econômica. É algo que eu defendo e acredito.